O meu problema, doutor, é que eu sou muito feio, doutor. Tô muito triste, minha autoestima tá muito baixa. Não, mas não fique triste por isso não, porque ser feio tem seus benefícios. Eu vou explicar para o senhor e o senhor vai ficar feliz por isso. É verdade. Seu Juarez, você sabia que existem inúmeras vantagens de ser feio? Ninguém tem dúvida da capacidade de um feio, pois se ele chegou aonde está, com certeza foi por causa do seu talento e competência. Enquanto pessoas bonitas chamam a atenção por onde passa, os feios conseguem se camuflar na multidão e pode usar isso a seu favor, seu Juarez. Os feios sofrem menos os efeitos do tempo com a aparência, ou seja, quando um feio envelhece, ele não vai ficar mais feio, porque ele já era feio antes. A vida é bem mais desafiadora e estimulante para os feios que precisam superar a cada dia a beleza que lhe falta, seu Juarez. Ô,